nome dessa música é De Vítima ao Gole. De Vítima ao Gole. É tipo assim. É tipo assim, você tá andando de shortinho na rua e você tenta ser perseguido e estuprado por isso. E você foi vítima disso, mas você vira culpado porque você tava de shortinho, entendeu? Tipo assim, você gosta de ir pro seu grupo de bike. E aí você é atropelado por um carro, por uma máquina muito maior e muito mais potente do que aquilo. E a culpa é sua, porque você tava de bike na rua onde é pra ter carro, não ter bike. Sobre isso que essa música fala.